Seja bem-vindo a mais um vídeo Respostas Direto da China, onde a gente responde a dúvida que você deixou nos comentários ou lá no nosso Instagram. Vamos lá? Eu sou o Lincoln Fracari e hoje a pergunta do dia é do Sidney Araújo. Boa tarde, Lincoln. Gostaria de saber se poderia fazer um vídeo explicando sobre amostras de produtos e envio das mesmas por courier. Uma dúvida que não consegui achar foi se é possível juntar amostras para fazer somente um envio. Creio que vai ajudar a mim e muitas pessoas, pois não achei em seus vídeos falando sobre amostras de produto. Abraço, Sidney. Sidney, obrigado pelo suporte, obrigado pela pergunta. Ela é bem interessante e sim, ela é a dúvida de muita gente. Na verdade, vários empresários às vezes ligam pra gente ou entram no site, deixam um formulário de contato ou até no chat perguntando sobre amostras. E amostra é um campo meio cinza, que existem diferentes respostas que podem ser dadas. Porque ela depende, sim, da avaliação da Receita Federal quando você recebe este produto aqui no Brasil. Vamos pensar o seguinte princípio. Produtos abaixo de 50 dólares enviados de uma pessoa física para outra pessoa física no Brasil são isentas de imposto. Então, nesse caso, você não teria que pagar nenhuma taxa e nenhum tipo de imposto. Acima disso, você já entra na categoria do importa fácil, que seria 60% sobre o valor aduaneiro, frete mais o produto, além do ICMS do estado que você está comprando, além de possíveis taxas aduaneiras da empresa courier que está enviando esse produto. Então a gente falou um pouco dos impostos. Você perguntou se é possível juntar duas amostras juntas. Só que tem um problema. Quem vai fazer isso para você na China? Então você teria que, no momento da compra, negociar com o seu fornecedor se ele aceita receber um produto de uma outra fábrica e se ele poderia, sim, pegar esses dois produtos e enviar em um único pacote para você no Brasil. Só que assim, se isso for classificado para fins comerciais e você está comprando como pessoa física, você já vai ter problema e pode perder a mercadoria quando ela fica na Receita. E se ela vai passar, se o valor for muito mais alto e for maior que os 50 dólares, mas você está importando como empresa, você vai ter que pagar todos esses valores de impostos que eu falei agora há pouco e taxas. Então, muitas vezes, não compensa. Agora, se eu fosse para responder a sua pergunta objetivamente, não existe esse serviço de consolidação de amostras. Existe, sim, um serviço de consolidação de cargas. Então, se você não lembra o que é uma consolidação de carga, eu vou deixar um link aqui, você pode assistir o vídeo que explica um pouco mais sobre isso. Mas por que vale a pena consolidar uma carga e não amostras? Por causa do valor agregado que você vai ter numa carga que caberia em uma parte do container em comparação com duas amostras. Vamos pegar três ou quatro capinhas de celular ou não sei quais amostras você estaria interessado em consolidar. Então não existe um serviço próprio ou alguma empresa que faça esse tipo de solução, forneça esse tipo de solução para o que você precisa. E é isso, pessoal. Obrigado por ter assistido mais esse vídeo. Para você participar dessa série, é só você deixar seu comentário aqui embaixo ou lá no Instagram com a sua dúvida. E aqui já começaram a aparecer outros vídeos que você pode clicar e continuar assistindo aos conteúdos de importação. Até o próximo vídeo.